por uma reforma agrária popular no Brasil. O Brasil tem um enorme bolsão de terras públicas que poderia ser disponibilizado para a reforma agrária. Como conseguir essas terras e recursos financeiros para aplicar na reforma necessária? Reforma agrária é possível. O Movimento dos Trabalhadores Sem Terra, o MST, fez um levantamento e chegou a 729 empresas proprietárias de terra que devem mais de 200 bilhões de reais para o fisco brasileiro. Os governos brasileiros poderiam exigir que esses devedores saldassem suas dívidas, por exemplo, parte com o fornecimento de terra para a realização da reforma agrária, juntando-se a essas terras aquelas que há de latifúndios improdutivos, que são muitos os latifúndios improdutivos que existem no Brasil, e que não estão cumprindo suas funções sociais. A Constituição brasileira diz que a terra e a propriedade têm que cumprir funções sociais. Ora, se não está cumprindo a função social, teríamos terra para garantir uma reforma agrária de boa qualidade, recebendo parte dessas dívidas em terra e outra parte em dinheiro, para operacionalizar a reforma agrária. Portanto, a reforma agrária poderia ser feita com recursos exatamente desses devedores. Então, não é possível argumentar que não há terra no Brasil para que seja possível a reforma agrária. Recentemente, o governo federal pretendeu aprovar uma medida provisória, reconhecida como a medida provisória da grilagem, na qual pretendia entregar para fazendeiros e desmatadores 65 milhões de hectares de terras públicas existentes nos estados da Amazônia Legal. Ó, então, para esses aí teria terra. Mas para fazer a reforma agrária, para quem nela quer morar, para quem nessas terras quer produzir e produzir alimentos. Assim se observa que o problema que dificulta a prática da reforma agrária não acontece por falta de terras possíveis de serem entregues para as famílias que vivem nas periferias urbanas. Os bolsões de pobreza nem sempre estão na periferia, às vezes estão em bolsões de pobreza nas áreas centrais das cidades. Ou seja, aquela população subalterna, sob o ponto de vista social e econômico. A questão que impede essa realização é o modelo capitalista, neoliberal, que vige no país. A concepção patrimonialista do modelo econômico barra as possibilidades de avanço da reforma agrária que beneficiem tais populações. Agora mesmo, nestes dias, nós tivemos ação por parte da Polícia Militar em Minas Gerais, tentando remover centenas de famílias de um quilombo, do quilombo da Terra do Meio. Fizeram pressão. As famílias resistiram, ficaram 60 horas na frente das suas casas para impedir que a polícia militar derrubasse as suas casas. Mas a polícia militar derrubou sua escola. Começou pela escola. Por que começa pela escola? Esses governos neofascistas começam pela destruição das escolas para não permitir que aquelas populações tenham educação. Porque uma população que passa pela escola de uma maneira educada, com preocupação dos seus temas, certamente não vai ser mais espoliada. E a primeira coisa que fizeram foi derrubar a escola. Isso chega às raias da falta de humanidade que, infelizmente, esses governos neoliberais, neofascistas, têm cometido. No caso de Minas Gerais, o seu Zema, que enfrenta constantemente os professores, não paga os professores, mas tem dinheiro para dar aumento à polícia militar, para a polícia militar fazer isso que está fazendo. Mas devemos lembrar que temos lido que o MST tem feito doação de alimentos para populações que se encontram em risco em função de serem dizimadas pelo coronavírus.
São toneladas de caminhões de alimentos que são levadas para essas populações. Enquanto isso, não se viu um único caminhão proveniente do agronegócio destinando alimentos para a população em situação fragilizada, com fome aguda e extrema pobreza. Por quê? Porque o agronegócio brasileiro ocorre para fazer produção de commodities, para exportação, não é produção de alimentos. Com algumas exceções de soja, por exemplo, para fazer óleo. Com algumas produções de animais, de gado, de frangos. Mas, na maior parte, o agronegócio brasileiro é produtor de commodities. Quem produz alimentos são os pequenos proprietários de terra, é a produção familiar, são os assentados. É do conhecimento científico que são esses pequenos agricultores. Tem teses falando sobre isso. E a produção familiar, com os assentamentos e suas cooperativas, os verdadeiros produtores de alimentos para atender nossas mesas. É por esses motivos que os trabalhadores rurais sem terra entendem que o Brasil só realizará uma verdadeira reforma agrária se houver a disposição de luta pelos seus interessados, pelos interessados que são homens, mulheres de campo. As ocupações de terra são produto da insensibilidade de governo, governantes e da burguesia nacional e da burguesia estrangeira, que deveriam estimular a realização da reforma agrária. E não estimulando, só resta a essas populações fazer ocupação. Ocupação de terras improdutivas, de terras abandonadas. Na opinião do nosso já saudoso Dom Pedro Casaldáliga, a terra deve ser destinada para as pessoas que querem nela morar, nela trabalhar, nela produzir alimentos. Com Pedro dos Pobres, fazemos a reflexão. Não devemos acumular tesouros materiais que os vermes os corroem, os ladrões os roubam. Os governos neoliberais e fascistas se apropriam. O certo é acumular tesouros éticos e morais. Estes não enferrujam. Esses não têm vermes que os devorem. O Brasil precisa agilizar seu processo de implantação de uma reforma agrária, que não seja apenas de divisão de terra, mas que ofereça apoio técnico e financeiro para que os assentamentos implantados em implantação possam produzir alimentos. As prioridades para esses apoios técnicos e financeiros devem ser os assentamentos das famílias que desejam destinar e gerar renda e alimentos à população. Esse pessoal precisa ser estimulado. Esse pessoal precisa ser animado no seu processo produtivo. Quando na Prefeitura de Rio Claro, nós estimulamos a apresentação de um projeto, encaminhamos para o conselheiro do ex-presidente Lula para que as escolas, os municípios pudessem comprar a produção dos assentamentos das cooperativas rurais pelos preços dos seus processos licitatórios e, com isso, beneficiar e estimular a produção desses pequenos produtores, desses lavradores. Olha, precisamos saber que grande parte da violência vigente no Brasil contra pobres, geralmente negros, ocorre por causa da proteção à propriedade privada. Neste país, há mais proteção para a propriedade privada do que para as pessoas. O Congresso Nacional e os produtores de leis, em quase toda a sua totalidade, são homens. Sim, do sexo masculino. São brancos, que também são proprietários de terra. Assim, a legislação é elaborada para protegê-los e suas propriedades. Mesmo alguns setores empobrecidos se juntam nas bancadas legislativas da Bíblia, do boi, da bala, aquela chamada bancada BBB, para proteger os interesses dos ricos. Homens e mulheres pobres, com aspiração de prestígio, se unem aos interesses
dos maiores proprietários para proteger seus latifúndios e os processos de acumulação de riqueza, que concentra renda, propriedade, que rechaça a maioria da população. A reforma agrária popular, que deve ser aspirada no Brasil, é destinada essencialmente para produzir alimentos saudáveis para a população brasileira, garantir a qualidade dos alimentos produzidos com sustentabilidade ambiental, com a absoluta e necessária redução da aplicação de agrotóxicos. Trata-se de uma reforma agrária popular que ofereça condições de vida digna para os produtores rurais e alimentos saudáveis para as nossas mesas. Assim é que é a reforma agrária desejada em função de proteger a natureza, isso incluindo os vegetais, os animais, a água e, assim, toda a biodiversidade. Os municípios têm a obrigação de adotar tais medidas em suas áreas rurais e também na proteção de alimentos em suas hortas urbanas. Neste ano eleitoral, os municípios devem observar quais são os candidatos ao Executivo e ao Legislativo que assumem, de fato, compromisso com essas temáticas e bandeiras. Isso é que vai ajudar o Brasil a se transformar. Isso é que vai ajudar o Brasil a ter uma reforma agrária popular e um projeto de país que distribua riqueza e que faça com que a sua população tenha a aspiração de felicidade. Muito obrigado, queridos amigos, e até a próxima semana.